E aí, adoradores da Twitch, sejam bem-vindos a mais uma live historinha neste canal. Vamos que vamos, hoje é dia aí de jogar um Final Fantasy VI. Bom dia, Ricardo, Andrew, Júlio, bom dia, Júlio. Laurinha, Marquinhos, sejam todos bem-vindos. Por que que não está funcionando? What is a man? Pra fechar o conteúdo, hein, amigão? Isso aí. Está obviamente me zoando. Porque era pra puxar. Cadê? Só falta não ter dado pau no save do negócio. Aí fica bacana, hein? Já pensou que bonito? Vamos que vamos. Jogar um Final Fantasy 3 aí. Ou 6, né? Depende da sua região. Ah, tá, puxou. Beleza. Agora sim. Então deixa eu soltar o som, DJ. E abaixar, que está super alto para mim. Estou surdo, minha Nossa Senhora. Se o jogo estiver alto, me avisem também, tá? Por favor. Que para mim aqui tá bem alto. Eu já baixei. E vamos lá. A gente liberou os Espers para o mundo e agora temos que negociar com eles para eles pararem de causar o caos no mundo. Né? Esse é o nosso desafio agora. Porém, nosso airship quebrou, né? A gente vai ter que ir a pé para os lugares por enquanto. Será que não? Não sei onde é que fica Vector aqui, tem que olhar no mapa, peraí. Tem que ir pra Vector. Deixa um mapa de lado aqui pra poder não se perder, né? Mas mesmo com o mapa a gente se perde às vezes. Nossa, é sério que é desse lado? Caraca, eu tô bem longe então. James aí pra galera. Morra! Já aprendeu um jeito, cadê? Deixa eu ver. Skills. Slow e fire ainda. Como
Capture. Errou. Ih, deixa eu pensar aqui. Ficou pistola de gaga agora. O Edgar tá aprendendo as habilidades tudo, hein? Sim. Daqui a pouco eu já posso trocar de Esper com ele também. O próximo vai ser Slow. Tá tranquilo, tá tranquilo. Aqui é vezes 7, né? Vezes 7 é a magia, né, na verdade. Tá, Vector aqui embaixo. Que é o Brook. Ué, ué, ué. Ah tá, não, eu vi errado mesmo. É antes. Backrest é a outra ali. Passei. Perdão. Fire! Tá, então vamos tirar agora a Siren do Gabi, já aprendeu tudo. Garoto bom, hein? Bismarck, Phantom, Berserk, Vanish, Demon. Vou colocar Bismarck, né? Que é Fire, Ice, Bolt, Life. Vou colocar a Angela Bismarck nele. Chucky, thanks for your host. Vector é aqui, deixa eu salvar. Exatamente. Cheguemos. O que aconteceu aqui? Não sei. Também não sei, cara. Check, how you doing? What's up, my friend? Pousada, não tem ninguém, pelo jeito. Pode dormir de graça? A cidade tá pegando fogo, né? Então, dormir vai ser complicado no lugar que tá pegando fogo. Aqui.
Só falam isso que aconteceu aqui? Todos têm a mesma fala. Interessante. Muito obrigado por me curar aí, cara. Valeu. Isso é muito bacana. Obrigado. É, a loja de arma tá pegando fogo, mas vamos, né, vamos faturar. Não podemos deixar de ganhar o dinheiro. Cidade queimando ali, a loja pegando fogo, mas não, vamos faturar. Tem problema que tá pegando fogo. Acontecendo, não sei, cara. Vocês têm que me dizer, pô. Temos um lugar pra ir antes de entrar na casa. Já falei que eu sei. Se alguém falar alguma coisa diferente, né? O que aconteceu aqui? Ah, aqui é a cantina. É, também não tem ninguém. Cantina mais conhecida como pub, talvez. Também não tem nada. Eu estou aguardando vocês por aqui. Me brigue. Não tem mais nada aqui, não. Acho que é isso mesmo. Vamos lá. Deixa eu gastar o que com a gente. Perdemos a vontade de lutar. Oh. Guerra acabou. Kefka foi preso por crimes de guerra indizíveis. Ele está na corda bamba. Prenderam o Kefka. Isso pra mim é golpe, hein? Isso é golpe, hein? Prenderam o Kefka nada, hein? Só acho. Perdi a vontade de lutar. Aham. Imagino. Sei. O imperador não quer mais a guerra. Olha o Cid. Cid! Os Espers vieram salvar seus amigos. Quando souberam que os outros tinham morrido, ficaram enfurecidos. Destruíram a cidade. Nunca vou esquecer seus gritos de ódio. Porra. Pesado. Agora queremos a paz definitiva. Agora, depois de tudo que vocês fizeram? Poder aqueles Espers, eu não fazia ideia. Eles vão destruir. Seria eles ali, né? Olha a falha na tradução ali. Eles vão destruir o mundo. Temos que fazê-los entender que a guerra terminou. Não há ser humano que possa fazê-los parar para nos ouvir. Mas por ora, amigos, vamos festejar a paz. Paz? Os caras destruíram suas cidades e querem festejar a paz, como assim, mano? Passaram alguns soldados que preferiam continuar lutando. Por favor, falem com os 4 soldados. Com quantos soldados puderem até antes de jantar. Faça com que eles... Faça com que entendam. Tá bom. Por favor, falem com quantos soldados puderem. Você tem até 4 minutos para jantar. Tá bom. Pessoa...
pessoas. Três pessoas. Passar a bola nova. What the fuck? Certeza que você quer voltar, cara? Só pra atrasar, né, pelo jeito. Nada mal, pessoas. Pessoas. 10. Não sei quantas pessoas tem que falar. Eu não quero a paz. Ótimo. Merece uma surra, caraca. Ok, né? Acho que não, hein? Quero subir de level, boa. Tá, vamos descer pro outro lado agora. Desse certo, muito bem. Tem porta aqui, beleza. Acabou até. Bom dia, cerebral. Bem-vindo à live, beleza? Ok, fica aí. Como ousa me prender aqui? Isso é inaceitável. Que tédio. É, vai acabar o tempinho ali. Ah, você vai almoçar, é verdade. Você vai... você está quase na hora do seu almoço aí, pode crer. Ah não. De novo não, cara. Mas nem Metal Punch meu ovo, cara. Morre aí, velho. Toma. Pronto, morreu. Alguém perdeu um monte de habilidade, depois eu vejo. 21 pessoas, acabou. Porque a noite aconteceu o banquete com o Imperador. Será que deu certo? Ter falado com tudo esse gente? Siga-me, por favor. Mesa farta é cerebral, nem precisa aí, ó. A mesa farta aí. Podem me considerar um restaurador. Imaginem, todos nós reunidos aqui desfrutando um jantar. Vamos começar com um assado. Ao Império, aos restauradores das nossas cidades natais. Muito bem, as nossas cidades natais.
Bem sabem que Kiev está preso por crimes de guerra. O que devemos fazer com ele? Executá-lo! então vamos deixá-lo preso por enquanto, depois decidiremos como cuidar dele. Lamento muito o incidente em Doma. Ninguém imaginava que Kefka fosse usar veneno. O que está feito, está feito. Isso foi imperdoável. Depois lamento isso de novo. Isso foi imperdoável, cara. Estou terrivelmente arrependido. Kefka será duramente punido e estamos limpando o veneno. É o mínimo, né? A propósito, quanto a General Celes. Celes tem nossa confiança. Quer ficar mentindo, o General Celes enxergou a estupidez dessa guerra antes de todos os outros. Foi por isso que juntou-se aos restauradores. Ainda tem alguma pergunta? Por que começou a guerra? Desejo de poder subiu a minha cabeça. Agora estou pensando mais claramente. Com sua permissão, eu gostaria de falar dos Espers. Alutz. Mais uma pergunta. O que devemos falar com seus homens? Alutz, Alutz, Alutz. Valeu, Marquinhos. Alguns de meus comandados recusam-se a aceitar a paz. Achei que eles estenderiam se estivessem face a face com vocês. Vou fazer uma pergunta. Por que a paz agora? Queria que em momentos como este, que devemos nos ajudar mutuamente. Tá, vamos falar dos Espers então. O Império está sendo dizimado pelos Espers, que saíram do portão selado. Eles estão cegos de ódio. Se não forem impedidos, vão destruir o mundo. Mas foi você que causou tudo isso, exatamente. Depois que os Espers começaram a destruição, vi que não poderia continuar com a guerra. Eu me perguntei por que a tinha começado inicialmente. A propósito, as perguntas que me fizeram, qual foi a primeira? Por que começou a guerra? Sim, mas agora o que eu desejo é a paz acima de tudo. Este é o meu verdadeiro sonho, por favor, compreenda. Sei, sei. Vocês parecem cansados, querem um intervalo? Não, vamos continuar. Por acaso, há algo que querem que eu diga? Você sente muito. Entendo, eu realmente sinto muito pelo que fiz. Agora devo lhe pedir um favor. Ó golpe. Após devastarem meu império, os Espers foram para o norte, em direção à Ilha Crescente. Temos que encontrá-los. Eles precisam saber que não somos mais seus inimigos. Ilha Crescente? Tinha um sim que Ilha Crescente, não tinha? Um lugar chamado Ilha Crescente também? Depois de tudo que fiz, passar é o meu dever. Aliás, depois de tudo que eu fiz passar, é o meu dever resolver essa crise. E é por isso que preciso da ajuda de terra. É o quê? Apenas terra pode derrubar. Não deu para que possa entrar. Podemos ir para a Ilha Crescente a bordo de um barco imperial que está ancorado em Albrook. Vou me acompanhar? Vamos, né? Tem outra opção. Meu melhor guerreiro irá acompanhá-los, General Leo. Sou o General Léo, é um prazer conhecê-los. Vou esperá-los em Elbruk, tá bom? Iremos lá em breve. Precisamos achar os Espers e selar a paz com eles. Vocês são nossa última esperança. Agora somos última esperança, né? Até ontem era inimigo. Se a Terra for, eu vou também. Esperto-se, Loki. Loki, obrigado. Os demais fiquem aqui esperando por nós. Estou desconfiado. Também acho. Também tô achando que é golpe. Com razão, é difícil confiar assim tão fácil no Imperador. Ficaremos aqui para investigar. Por favor, façam isso. Não me deixem passar nada suspeito. Aliás, não deixem passar nada suspeito. Tá certo, e vocês se cuidem. Bom dia, Tom. Obrigado pelo host. Bem-vindo à live aí. Certinho. Pô, a party vai ser só isso mesmo? O Loki e a Terra? Porra, esse tá de sacanagem. E frito. Falta mais 20%.
Ataca carbanco, né? Dá bastante, mas ela já aprendeu reflexo, pelo menos. Achei a haste nesse jogo meio inútil. É isso mesmo? Uma mensagem do Imperador. Como conseguir falar com muitos soldados terão as seguintes recompensas. As tropas imperiais deixaram Fígaro Sul. Opa! Além disso, os nossos exércitos também saíram de Doma. Muito bom, muito bom. E também lhe damos o direito de pegar as armas que quiserem na base imperial, no próximo portão selado. Opa! Bem. Muito bom, muito bom, muito bom. Gostei, hein? Mas ainda tá suspeito essa atitude aí. Os caras querem do nada, querem a paz assim. Sei não, hein? Isso aí tá cheirando a golpe. Até ontem eles eram os nossos inimigos, agora eles querem ficar de boa. Aí tem, hein? Só acho. É verdade, Tom. Achei a haste meio inútil. Eu coloquei aquele. O anel no Edgar aqui da haste, né? Não, parecia que não fazia diferença nenhuma. Tipo, Bolsonaro com o Nordeste. Tô. Percebi isso mesmo. É golpe, Brasil. É golpe. Base Imperial perto desse portão selado. É no deserto, né, que fica essa base imperial. Que ele falou pra pegar as armas lá. Bom, talvez eu não tenha notado a diferença. Eu tô aqui embaixo, Tom, na parte sul do mapa. Tá vendo ali, ó? Aqui não dá, o mapa não aumenta. Ali, ó. Eu tô em Vector, eu tava em Vector. Aí ele falou que tinha uma. As coisas aqui. Acho que tem que descer, eu acho. Pegar as armas na base sul do. Aliás, na próxima portão selado na base imperial. Eu acho que é ali no deserto, se eu não me engano. Ontem eu ia pegar as skills pro. Offline, em off, né? Do. Pro. Gal. Aí eu esqueci que o Airship tá quebrado. É a vantagem. Será que é pra cá? Aqui o. Portão é pra cima ali. Mas eu não sei se é aqui mesmo, né? Olha eu lutando no deserto, olha eu louco aqui. Como é que é difícil? O inimigo não é tão difícil assim. Ele morre, né? Game over. Ó, 3 match points aí sim. Ah, eu tento fazer isso também, na maioria das vezes. Eu não gosto de salvar em DG também, né? Em meio de DG, essa coisa. Só que aí acabou que quando aconteceu o negócio eu tive que encerrar a live, né? No
O warship caiu. Aí já era. Será que é aqui? Acho que é aqui a base imperial. É, acho que é aqui mesmo. Acho que era aqui mesmo que eu tinha que vir. É. Aí. Cherub Down. X poção. 80, 8 mil Gil. Ether. Running Shoes. Wall Ring. Wall Ring deve equipar o quê? Protect Shell. Oh, 13 mil. Muito bom. 20 mil. 20 mil reais. Elixir. Backguard. Cure Ring. Tá, agora vamos ver. Caça Regen. Tira o Back Attack e o Pincer Attack. É Reflect. É nenhum nem outro. Erramos. Os dois erramos. Errou! Que merda, hein? Cherub que essa Floak. Reflect. Ah tá, você colocou. Ah tá, Reflect, ah tá. Eu só vi a parte do Protect Shell. Então tá certo, tô muito bem. Running Shoes. Sim, não foi nada de tão bom assim. Lá o Bafeta é foda, não lê direito as coisas. Não tem mais nenhum lugar pra ir, né? Só aqui. É, não, aí sai. Então, vou voltar pra... Para ir para Albrook ou Albrock. Cara, tá dando desespero de andar devagar assim. Depois eu, quando entrar em alguma DG, eu boto de volta o Ribbon. Nossa senhora. Bom dia, Bel, saudações. Turupom, turupom. Green Barret é bom pra vender, né? Não presta mais pra equipar, né? Morreu. Frito, 87. Que pouca aprendeu. Rest. Rasto. Cidade de Albrook, ou Albrock, ou Abrook. Poxa, acho que não precisa comprar nada. Falar muito, não, tiozinho, senão já viu, né? Atrai. Tem um elixir aqui? Ou já peguei isso? Acho que já. Goggles. Acho que eu já tenho quase tudo aqui, velho. Tchau.
Boy Gaming. Bonito nome. Ah, canal exclusivo para chat exclusivo aos seguidores. Muito bom, cara. Parabéns. Crescente. Outro general imperial. Uma pessoa que contratei na cidade e não viajar conosco. Olha, do bom dia, beleza? Bem-vindo à live. Ah, Shadow, claro. Ô, Juninho! Valeu pela raid aí. Obrigadão. Sejam bem-vindos aí. Os amiguinhos que vieram com o Juninho. Beleza, então, vai lá. James, dá uns pontinhos pela raid. Obrigado, Juninho. Valeu pela raid. Pessoal que chegou com o Juninho, sejam todos bem-vindos. Pra quem ainda não me conhece, eu sou o Dan. Aqui eu jogo principalmente Fórmula 1, PES e jogos indie. E durante a semana aí, entre quarta e quinta-feira, eu pego um jogo pra jogar até o final, que no caso tá sendo Final Fantasy XVI. Mas eu jogo de tudo aqui no canal. Eu joguei aqui Resident Evil, já joguei GTA, já joguei de tudo, que o canal é democrático. Já joguei Fortnite aqui, já joguei Fallout, já joguei de tudo já. Quem quiser ver os jogos zerados, tá aí embaixo do canal, nos cards, só dá uma olhada. E valeu, Juninho, obrigado pela raid mais uma vez aí, cara. Obrigadão, é nóis. Vai lá, Juninho, obrigado. Permita que eles apresentem General Ceres e Shadow. Alguma coisa errada? Não mesmo. Só partiremos amanhã, já providencia super noite. Por favor, descansa. Tá bom. Celis. Ficou com vergonha. Contratado pelo Império, mas não vou. Não se preocupe, não vou degolar vocês. Esse Shadow é a figura, mano. Tá, então vamos lá no Inn, né? Tem que descansar. Se eu der a volta aqui, sai lá, né? Eu não tenho lixo mesmo. Se bem que aqui é o pub, né? Não é o bar. Não é o Inn. Viajei. Fiquem à vontade. Tá bom. Ficaremos. Isso vai fazer, Loki. Tá bem doido? Ah, sentiu o ki da Celis, foi falar com ela, entendi. Celis. Vamos? Por que não fala comigo?
Você está com outra, você me traiu. Mesmo que tenha sido só um pouco, eu duvidei de você, mas ainda sou seu amigo. Ah, é verdade, ele ficou. Ele achou que a Ceres tinha entregado eles quando o Kefka apareceu lá. Na parte dos Espers, verdade. Ceres. Ih, rapaz. Girando, girando, vale rodando. Girando, girando, girando. Spina Wings. Esquece, cara, das coisas que acontecem. Certo, vamos lá. Vamos, bora. Partiu, amigão. Todos os sistemas estão ok. Se tudo correr bem, devemos chegar amanhã de manhã. Por que não descansar até lá? Só descansando, hein? Só descansando. Se dormir da XP nesse jogo, eu fico bem. Tudo bem com você? Você parece estar se sentindo melhor. Até engraçado, não acho? O Império me usou, tirou até os meus pensamentos de mim. Mas estou aqui. Mas aqui estou eu, ajudando o inimigo. Há pessoas e pessoas, não somos todos iguais a Kefka. Realmente. É o quê? O que quer dizer? Eu sabia que você estava sendo usada como uma espécie de arma biológica. E como não fiz nada para impedir isso, eu não sou diferente de Kefka. É, seu inútil. Eu sou o produto de uma humana e um Esper. Será que algum dia eu vou ser capaz de amar alguém? Mas é claro. É claro. Mas eu ainda não senti isso. Você ainda é muito jovem. Mas eu entendo o que quer dizer. Entendo até bem demais. Olha o Lutz. Ficou no ar, hein? Único, valeu, Andrew. Obrigado pelos outros. Mas quero saber o que é o amor, agora mesmo. Calma, filha, calma. Eu diria a música, L'amore verá. Quem está aí? Ah, o Shadow, o grande Shadow. Tive vontade de dormir sobre as estrelas. Você ouviu alguma coisa na nossa conversa? Eu não tinha intenção de ouvir o que eu devia, o que não devia. Eu posso ajudá-la. Você deve procurar suas respostas dentro de si mesmo. Terra. Há neste mundo muitos como eu, que decidiram matar suas emoções. Nunca se esqueça disso. Porra, pesado, hein? Ih, logo tá passando mal. Acho que eu vou. É. Ele tá passando mal. Entrando no navio. Não fale uma palavra sobre isso pra ninguém. Ou da máscara. Acho que eu vou. É, passou mal. Esse Loki, figura, cara. Lembrando, pessoal, o Edu colocou aí no chat, a gente tem a rifa do Gear 5 aqui no canal. Cada R$ 10 que você doa, você concorre a um ticket. E lá no, perto do Natal, na semana do Natal, a gente vai sortear o jogo. Versão Ultimate, Gear 5.
Play Anywhere, aquela PC e Xbox One. Você pode jogar tanto nas duas plataformas. O jogo que custa R$ 260, você pode pagar só 10 conto e levar o game. É só clicar no link aí que apareceu no. Ou digitar rifa de novo no chat, exclamação rifa. Que vai aparecer o link para você fazer a doação e com isso você concorre a um ticket pro game. Exatamente, não é porque, né? Ah, eu quero me livrar do jogo. Não, é porque eu já joguei o jogo, eu tenho o jogo. Fiz aqui em live, muito bom, ele tem um co-op também muito interessante. Mas é para ajudar o canal, né? Ajudar o streamer que está precisando. Não é só porque ah, Dan quer ficar rico, não. Dan quer precisa de dinheiro. Pura e simplesmente. E do jeito que tá, ainda vou tomar um prejuízo, porque o jogo custa 260 conto. Já só vendeu 40, né? Porque tem uma doação do Fabrício que não apareceu ali na meta. Mas tá valendo. Estamos quase chegando à ilha crescente. Após o desembarque, vamos nos dividir em dois grupos. Célia e eu formaremos o primeiro grupo, Terra e você. Você, Terra, você vai com Loki e Shadow no segundo grupo. Deixaremos os Espers, comuniquem-nos imediatamente. Edu, deve pensar, porque ah, se o cara comprou o jogo, né, com esse valor, por que que ele tá vendendo, né? Tem gente que pensa dessa forma, Edu. Ele tá só querendo lucrar. Pode ter certeza que tem. Ah, Loki. Ah, nem temos que ir. E aquilo que eu falei, né? Se você não tem cartão de crédito, né? Porque ou não quer usar cartão de crédito para fazer a doação pelo PayPal, você pode gerar um boleto dentro do PayPal que, quando você pagar, esse saldo converte em crédito dentro da plataforma e você pode fazer a doação do mesmo jeito. Você não precisa ter cartão de crédito. Lá dentro do PayPal tem a opção lá de você colocar crédito na sua conta através de boleto. Você paga, gera o boleto, paga. E aí você o saldo converte para dentro da plataforma para você gastar, para fazer a doação. Beleza, deixa eu salvar agora. E vamos para onde agora? Tem a menor ideia. Ah, tem que ir pra cidade, né? Aliás, tem que achar os Esper, né? Mas onde estão eles? Tem uma cidade pra cá? Ou eu tô vendo demais ali no mapa? Nossa, que bicho estranho. Achei que ainda tem os shurikens com o Shadow aqui. Porra! Jogou o Loki longe, mano. Como assim, velho? Cidade que tem ali? É, direitinho, tô ficando louco. Vila de Tamasa. Uau, forasteiros. Um forasteiro! Detrás de ti, imbecil. Gold Shield, Tiger Mask, Tiara. Bem-vindo de volta, cerebral. Já tá comido? Chique, eu não consigo comprar tudo não, hein?
2, vai, por causa das séries. Vai agir por 3, né? Tônico com guaraná, poção, tincture, não tem nada de diferente. Ouço o que tens pra lhe dizer, esqueço. Ah, vantagem. Ok, né? Eyedrop. Soft. Relíquias do Milênio. Sprint Shoes. Nossa, Person de Sprint. Eu já tenho isso. Vocês não podem entrar aqui. Por quê? Me obriga. Pra não entrar. Forasteiros. É vantagem? Então por que que você tem uma pousada, então você não gosta de forasteiro? O hino serve pra isso? Porra, 1500? Caraca, tá caro, hein, pra ficar. Realmente ele não gosta de forasteiros. É, realmente ele não gosta de forasteiros. Então o que foi isso? Fogo! Ah, o cara tá aprendendo magia. Oh não! Volta aqui, moleque. Green Cherry. Não, moleque. Moleque fugiu? É, então, aí é que tá, né? Que vantagem leva, né? O que querem comigo? Um cavaleiro já idoso, de coração puro e versado nos métodos dos monstros. Estrago? Quem é estrago? Espers? Espers? Não reconheço essa palavra. Você nunca ouviu antes? Não, acho que não, sinceramente. Acho que... não. Você tá escondendo ouro, hein, velho. Que estranho. Oh, oh. Ei. Mas o que raios que você tá fazendo? Uma nova amiguinha também? Ela captura tudo em seus quadros, as florestas, a água, a luz, a própria essência da vida. Helm. Vovô, quem é esse pessoal? São seus amigos? Eles também podem usar magia? É uma matraca. Que cachorrinho mais fofinho. Fique longe, ele morde. Vá para seu quarto. Não vou. Velho careta. Por favor.
saiu daqui. Então. Ó, o cachorro gostou da menina. Pois, rapaz, acho que ela gostou do seu cachorro. Cachorrinho bonitinho. Ele vem pra fazer muita bagunça. O nome dele é Cachorrinho Fia da Puta. Fia da puta, fia da puta. O cachorrinho fia da puta. Ele é bonitinho. Ele tem um gosto. Ele corre sem parar. Tiriri, tcharará. Isso é terrível. Desculpe por isso, tio. Sem problema, é que o cachorro não costuma gostar de gente. Por favor, perdoe-me, não. Perdoe-me. Ela ainda é muito jovem. Esta é só uma vila isolada, não sabemos nada sobre os seus Espers. Será mesmo? Já saquei. Tem alguma coisa errada aqui. Vamos dar uma olhada por aí. Muito obrigado por sua ajuda. Sinto muito não poder ter sido mais útil. Interceptor, vem. Ah, que pena. É, tem alguma coisa de errado nessa coisa aqui, nessa ilha aqui. Só de conhecer a Helm, ela adora pintar quadros. Será que ela faria meu retrato? Não sei. Pergunta pra ela. Ora, pois. Temos algum lugar pra ir nessa cidade? Acho que não, né? Mamãe, tá doendo. Ah, tudo bem, cura. Ah, o pessoal aqui sabe usar magia, olha só. Meu remédio, onde foi parar meu remédio de cura? Mamãe, por favor, use cura em mim. Ah, o povo dessa ilha sabe usar magia, eles estão escondendo ouro, hein? Olha só. O povo aqui é tudo mago. Tudo. Manja das magias. Casa do chefe. Sabe, gente, magia? O que quer dizer magia? Lá, tá vendo? Ninguém quer falar que sabe usar magia. What is a magia? Que belo dia. Ah, agora ele abaixou o preço. Agora tá custando um só. Como assim? Então tá bom, né? Então abaixa o preço, né? Por um, né? Tá valendo.
Promoção. Ah, lá. Já... Tinha um porquê tá barato desse jeito. Isso é terrível. Helmo e ela está. Ela está em perigo? Isso mesmo. Ela estava na casa de um vizinho quando começou um incêndio. Vou suportar se alguma coisa acontecer com ela. Por favor, não pode nos ajudar? Shadow. O cara tá dormindo, mano. Interceptor, cadê você? cachorro, mano. O cachorro foi, mas o Shadow ficou ali. Eita, tá pegando fogo, bicho! Puta vida, meu! O que você tá fazendo? Que as chamas sumam, mano. Ah, vai usar Ice. Proibido usar magia. Magia? Não me importa. Come torta. Minha neta está presa nessa casa. Prefeito. Entendo. Realmente não temos opção. Para trás. Todo mundo vai invocar o Zayas ali, eu acho. Até a Shiva vai aparecer ali. Boa, seria brava. Todo mundo tacando gelo no negócio. Eita, nós. Não adianta, o fogo está muito está forte demais. Acho que é porque guarda muitas varas de fogo nessa casa. Vou entrar. Espera, também vou. E eu também. É melhor você ficar aqui, vovô. Idiota, posso ser velho, mas não sou nenhum inútil. Rápido. Entra logo aí, meu. Tenta evitar as chamas. Falar é fácil. Depressa, temos que achar Helm. Really? Fênix da alma, muito bem, muito bem. Vou ter que enfrentar tudo, não adianta. Pincel ataque. Aquarrate. Se eu tivesse usado esse Aquarrate, eles matavam mais rápido, né? Se soubesse, tivesse visto antes. Pô, eu saí do fogo. Qual é, jogo? Morreu? Também que não tem tempo, né? Senão, diria o Pelé, já viu, né?
Tem bastante mesmo, tá me surpreendendo. Quase um Chrono Cross, tá aparecendo. Tá, e agora? Porra, só portas assim, mano? Olha luz. Ice Road, bacana. Tá bom. Essa é a fonte das chamas? Pelo jeito, sim. Ah, mas show, valeu, Ricardo. Flame Eater. Porra, é isso. Ah, claro. Isso ia acontecer. Muito bom. Só foi, neguinho. Ah, desceu. Helm, cadê você? Ó, cachorro. Ó, cachorrinho está salvador, hein? Não. Oh não, é tarde demais. Ih, vai cair a casa. A casa caiu literalmente? Tá pegando fogo, bicho! Você não morreu lá! Esse Shadow é o bichão mesmo, hein? Vamos sair daqui. Vou usar uma bomba de fumaça. Simples, não? Era só ter usado uma bomba de fumaça que tudo se resolvia. Você está bem? Sim, obrigado. E a eles que você deve agradecer. É a eles que você deve agradecer. Obrigada. O segredinho da nossa cidade já não é mais segredo. É, deu pra perceber. Todo mundo aqui pode usar magia? O que tem essa cidade? Agora sinto que lá vem a história. Esta é a Vila dos Guerreiros Magos. Há muito tempo, humanos usavam Magicite para ganhar poderes mágicos. Eles passaram a ser conhecidos como Guerreiros Magos. Mas eu achava que eles tinham morrido há séculos. Depois da guerra, a Guerra dos Magos, Espers fugiram para seu novo mundo, além do portão selado. Eles queriam viver em paz, sem medo de ser usados pelos humanos. Eles os deixaram para trás e a guerra acabou. Mas nós não éramos desprezados pelas pessoas normais. Todos achavam que tínhamos começado a guerra.
Mas perseguidos e caçados como animais. Não havia nem mesmo julgamentos. Apesar da única diferença de ser que vocês... Apesar da única diferença de ser que vocês podiam usar magia? Uns poucos guerreiros magos conseguiram fugir e chegaram aqui. Eles foram os nossos ancestrais. Ah, então a mãe da terra tá aqui então, né, pelo jeito. Nosso poder enfraqueceu com o tempo, mas ainda resta um pouco dele. Ouçam, se vocês quiserem nos ajudar, poderiam ser muito úteis. Então vocês querem rachar os Espers, hein? Bem, vamos salvar... Vocês salvaram o Helm, posso ajudá-los a achar seus Espers. Eu também vou. Não, acho que não. Vai sim. Que velho careto. Velho careto, sacanagem. Mas onde vamos começar a procurar? Se eles estão por aqui, devem estar se escondendo nas montanhas a oeste. Montanhas a oeste, ok. Mas por que lá? Essas montanhas têm fortes propriedades mágicas. Dizem que foi nelas que surgiram os Espers. Talvez eles tenham sido atraídos para lá. Oh, você viu que o Shadow já foi embora, já, né? Quis nem saber. Vamos dar uma olhada. Que velho careta. Pô, ela não vai entrar na party mesmo? Sacanagem. Não me interpretem mal, eu só queria o meu cachorro de volta. Claro. Vai a algum lugar? Vou procurar os Espers do meu jeito. Claro, né? Interceptor, venha. O cachorrinho gostou da menina mesmo. Pô, ela não entra no grupo mesmo não? Sacanagem. É, chegou mesmo. Então tá, né? Tá, então é o oeste daqui, né? Que a gente tem que ir. Então beleza. Salvar. O cachorro parece a Pituca. É mesmo, se o Gus arrumar um cachorro, né? O próximo cachorro, eu vou chamar ele de Interceptor. Eu não gosto do Final Fantasy VI. Então. Fica a dica aí, Gus. Se arrumar mais um cachorrinho, chamar de Interceptor. Tá, então a gente tem que ir ao oeste daqui. Sobe aí, só pra ter certeza. Que eu acho que é pra cá. Aprende todas as magias do Ifrit. Aqui, carbanco. Ah, falta um pouquinho. Poxa,
Aí, boa. Então vamos trocar a summon agora do Loki. Rage, sei lá qual que é. Porra, tudo aquilo pra ganhar um ponto de magia. Porra, jogo. Aí sai de sacanagem. A menina tá seguindo a gente, né? Olha lá. A menina tá seguindo a gente. Mandrake. Boa, é sim. Pô, gastei MP, mano, olha só, sabia não, pô. É, mais ou menos isso, Tom. Ela tá ali só no... Só na espreita, só. Grande colo 1 de 2. Melhor boss. Pô, matou a terra. Que raid maldita é essa, hein? Matou a terra. Raid do mal é essa. Literalmente, Bel, é um estrago. Não posso acreditar. As estátuas. Estou vendo umas letras esculpidas nas costas dessas estátuas. Diga, velho, o que mais você sabe sobre elas? Elas literalmente criaram a menina, né? Magia como conhecemos. Então, são as deusas da magia? Posso dizer que sim. Posso sentir seu poder. Estas são a fonte de toda a magia. Dizem que os Espers fizeram essas imagens e as guardaram num lugar muito especial. Elas representam o poder além de toda a compreensão. É, então a menininha tá ali, ó. Só na espreita. Ninguém viu. Os Espers com certeza vieram para essa ilha em busca desse grande poder mágico. Diga, velhinho, o que aconteceu com as deusas da pedra? As deusas de pedra. Diz a lenda que foram escondidas em algum lugar fora do alcance humano. Eu diria que estão além do portão selado. Será que a barreira que protege o portão é gerada por essas estátuas? Uau, que história! Se os espíritos forem atraídos pelas estátuas, eles devem estar em algum lugar por aqui. Vamos dar uma olhada. Ahá! Quem ia aparecer aqui, né? Quem? Essas estátuas brilhantes são todas minhas. Siegfried vai ficar impressionado. Siegfried? Tem Siegfried aqui também? Oh, estão brilhando, elas são lindas. O
escutar Ultras de novo, cara? De novo não, cara. Ei, um dos braços, você nunca aprende? Ah, bem, sempre disseram que era meio lento pra aprender, mas eu como bem rápido. Eu estava pensando em vocês, tenho ainda mais vidas que braços. É, tô vendo mesmo. É só contra Fire, né? Se eu não me engano. Deixou o velho cego mesmo. Se Revenge faz, mas vamos ver, né? Vou tirar alguma coisa. Colocou haste mesmo? Oh, assim não, hein? Espero não estar sendo um incômodo. Não! Foi mal. Que nada, você tá bacana. Pessoa super legal. Ultras mudou de forma. O kit ataque trielemental. Ih, rapaz, agora já foi, hein? Será que ele vai dar um. Fire vai. Nossa! Vovô, estou aqui. Ih, vai dar ruim isso aqui, hein? Meu nome deve ser ficar em casa? Eu não podia ter a chance, perder a chance de praticar meu desenho. Diga, docinho, qual é o seu nome? Como ousa? Eu sou Ultras. Helm, Ultras, o que acham que estão fazendo? Ei, Uchi, por que não posa para mim? Não sou um dos seus amiguinhos. Não fale comigo como se eu fosse. Não quero retrato nenhum. Esqueça. Agora eu não quero mais pintar. Mas tudo bem. Vou só me jogar no penhasco. Porra. Nem é dramática a menina, né? Não, você não pode fazer isso. Chocou alguma coisa no ouvido da terra. Como se atreve a contrariar uma garotinha? Não vou perdoá-la se você magoá-la. Ah, então o que você quer que eu faça? Peça ela pra pintar um retrato seu. Quem sabe ela até te deixe mais bonitinho. Não seja tão desalmado. Ah, tá bom. O tio Ulti quer muito que você faça o retrato dele. Tio é ótimo. Você vai adorar. Voltem agora mesmo. É, então. Pô, ele vai continuar atacando assim? Como é possível? E eu sou só um povo estúpido. Ok! Ei, vocês me viram? Eu fui ótimo. Eu não sou mais útil que o velhinho? Velhinho? Acho que não tem problema em você vir junto. Tá bom, tá bom. Já que insiste, assim é melhor. Ai, meu Deus do céu, vou falar pra vocês, Final Fantasy é uma comédia, velho. Muito engraçado, cara.
Tem um save ali, muito bom, muito bom. O que esse sketch faz? Eu não entendi até agora. Ela usa skill do inimigo e ataca, é isso? Nossa, jogou o Rock longe, né? Ela copia o inimigo e ataca com a habilidade dele, é isso? Um cara, né? Três match points aí sim. Pena que o. Vral, valeu, Julinho. Julinho, toda vez que eu vejo o Lutz do Júlio, eu chamo ele de Julinho. Não sei porquê, cara. Valeu, Júlio, obrigado pelo Lutz. Mas valeu, Júlio, obrigado. Impressionante. Aquele é pequeno? Ah, tá. Fala, Juninho. E aí, bem-vindo de volta. Vou colocar uns instantes do Júlio aqui no canal. É, percebi. Você colocou só Juninho Games agora. Tá. Ah, eu vou ter que cair num desses buracos mesmo? É sério isso? Sério que eu voltei aqui, mano? Na moral, mesmo. Tab switch. É, realmente. Ficaria melhor. Ela aprendeu as magias tudo ali, acho que agora dá pra trocar de Esper com ela. Tá com carbanco?
que eu vou colocar nela agora. Ganha HP, ganha MP. Opa, vou colocar Phantom nela. Aí ela tem, ganha mais 10 de MP. MP mais 10%. Vai lá, Tom. Até daqui a pouco. Bora pela presença aí. Nozes. Ah, tá. Ele desce aqui. Entendi. Então, agora tem que dar a volta tudo. Fala, Naito. Bom dia. Ah! Bem-vindo à live. Beleza? Só pra garantir mais um save, né? Vai que eu caio num buraco, tem um boss secreto aí, eu tomo na cabeça. Bom, é nóis. Júlio o save state dele, né, mano? Deixa o menino usar save state, pô. Tá, acho que é aqui. Pode ser? Ou será que não? Deixa. Eurotruck, pô, Eurotruck é da hora, cara. Deixa eu começar a jogar offline Eurotruck, cara, muito bom, mano. Relaxante. É um Esper? Eles são Espers? Menina enxerida ela. Toda hora ela. Quem são vocês? Somos os Ronaldo Espers. Eu não achava que eles pareciam tão... Oh, pega a helm e se mande daqui.
Vários espers aqui. Convenção. Parem. É o pai da Terra? Ou não? O que foi? Estou sentindo um poder mágico imenso na Terra. Isso me assusta. Ah, ela vai virar uma Esper. Será que ela vai sair voando de novo? Pode ser que aconteça, né? É possível, é possível. Você é diferente. Você irradia um poder familiar. Sim. Vocês são os Esper que saíram do portão selado? Temos como regra a proibição de visitar seu mundo. Alguns de nós se juntaram perto do portão, pensando em como salvar os Esper que tinham sido raptados. Foi por coincidência que Terra tenha aparecido naquele momento. Eu senti sua presença através do portão. Disparamos assim que a Terra abriu o portão, mas uma vez neste mundo perdemos o controle dos nossos poderes. Destruímos totalmente uma cidade, matamos alguns inocentes. É, percebemos. Acontece o mesmo comigo. Perdi todo o controle do meu poder. Seu mundo deve ter alguma coisa que lhes permite focalizar seu poder de modo diferente. Vocês precisam tomar cuidado quando estiverem aqui. Lamentamos muito ter causado a vocês, humanos, tanto sofrimento e dor. Tranquilo. São anos passados, o Império parece querer fazer a paz com vocês. Não querem vir conosco? Eles não perdoariam tão assim tão fácil. É... esse negócio do Império querer perdão dos Esper é golpe pra mim, cara. Tá cheirando a armadilha isso. Vamos para a Tamasa conversar com o General Léo. Certo. É golpe, é golpe. General Léo. Loki, vocês voltaram e fizeram os Espers compreender nosso desejo de paz. Eu sou o General Léo. Pode me dizer seu nome? Eu sou Yura. O que fizeram a seu povo foi indesculpável. O que fizemos ao seu povo é indesculpável. Acho que essa não é a sua hora ou lugar para... Aliás, acho que essa não é a hora ou lugar para pedir seu perdão, mas... não me diga mais nada. Não é que lhes devemos desculpas. Cobiçávamos seu poder. Realmente. Chegamos muito perto de repetir a guerra dos Magi. Devemos deixar tudo isso para trás. Acho que a nossa parte acabou. E por mim, quero um pouco de paz e sossego. Vamos voltar para o Vector. Para Vector, no caso. Séries. Por favor, não fale mais nada. Todo mundo não quer falar nada aqui, ó. Tá... todo mundo quer ficar em silêncio. Tá muito quente aqui, vovô. Crianças. Eita. Ué, quer ficar? Não tava preso? What the fuck? Como assim? O que é ficar? Não tava preso, porra? Tá real. Aqui tá um pouco de caos, Magitek. Eita. Ô louco. O que está fazendo? São ordens do Imperador. É, tá vendo? Devo entregar os restos do Magicite nesses Espers da Sua Excelência. Observe um caminhão de Magicite. Ih, rapaz. Vai ficar só olhando aí, cara? Não vai fazer nada, mano? E aí? Idiotas.
Não importa como vai ficar essa cidadezinha patética. Fogo nela! Tacou as Pokébola e capturou o Zé por tudo. Quer ficar? Não! Silêncio! Silence! I'll kill you! Pode levantar os amiguinhos aqui antes? Ah não, tem que ir pro X1 mesmo. Kefka, onde está sua honra? Não vou permitir isso. Agora? Choque, esses pais. Ó! Bonito, hein? Pô, só tira um? Aí sim. Bio. Só foi Kefka. Ah, Léo, sempre o soldado leal. Onde está você, Kefka? Apareça! Imperador. Stop. Preciso de você aqui. Léo. Meu senhor. Sinto muito por ter enganado você. Enganado até você. Até mesmo você. Sabia que o Império tava armando? Sabia. É golpe. É golpe. O objetivo era juntar a Magic Cities. O Magic Cities ficar mais poderoso. Por favor, compreenda. Sabia que era golpe. Tava muito, muito fácil ficar bonzinho assim, amiguinho dos caras. Esse imperador, não diga mais nada. Entendo como se sente. Isso mesmo, o que devemos de fazer agora é juntar mais cities. Mas, meu senhor, por que motivo lutei tanto? Não, eu creio que um repouso longo e agradável ele fará muito bem. Muito longo. Ih, vai matar ele. Então acha que me acertou? Aquilo era só a minha sombra. Ah, gostou do meu Gestal? Ah, era golpe. Ah, tá. Ele tava se passando pelo Gestal. Eu devia ter sido ator. Bem, general. Você vai ficar bonito no caixão. Cara, esse Kefka. Eu vou... Ah, você tá me ameaçando? Você tá me ameaçando? Quanta brutalidade. Direi a seu senhor que tive que eliminar um traidor. Ih, rapaz. Odiar, odiar, odiar! Uau, sim, sinto um incrível poder mágico aqui. E agora? Onde? Onda após onda de puro poder mágico. Ih, as pedras vão cair. As pedras vão rolar? Como diria? Espere, vamos rodar. Depressa! Corram! Vamos logo!
diria que vocês estão muito nervosos, meninos e meninas. E tudo o resto. Ah, acho que daí que o Gus tira o meninos e meninas, é no Kefka. Ah, lembre de algum dia eu mostrar a vocês minha coleção de mais hits. Acho que vão reconhecer muita gente. Sim, Knight, é verdade. Sai os mesmos Samus outra vez, é verdade. Pode crer. Primeiro vamos neutralizar seus poderes. Girando, girando, rodando, girando, girando, girando. E agora, Esperzinhos, venham para mim. Esperzinhos, ótimo. Ó, o cara tem a Master Ball ali, né? Ele só joga e captura tudo. Querem me encarar? Muito bem, estou esperando. Bom, o cara jogou Fire 2, Fire 3, defendeu tudo. Drenou. Imagine só, achar que podia me vencer? Incrível! E agora, queridos Mind Cities, vem e ajudem-me a construir o Império Mágico de Kefka. Jogou a Master Ball, capturou, já era. Oh, eles são quentes só contados. Belos tesouros, ok, né? Ridículo, eu não achava que eram tão fracotes. Chegou a hora de acabar com isso. Capturou tudo. Completou a Pokédex. Já tem bastante Magic City. Pelo menos por enquanto. Isto é, até que eu consiga atravessar o meu querido portão selado. Isso é inaceitável. Ele é louco, né, mano? Esse Kefka é doido. General dela. Um char, mano. Por que tinha que morrer assim? As pessoas só aparecem querer poder. Eles querem mesmo ser como eu? E eu queria aprender tanto com você. Oh, cachorro ali. Interceptor. Inspector. Inspector é outra coisa. Como você machucou tanto? Perdemos só Léo, o Shadow também. Maldito Império. Oh, o Shadow morreu? Ô, louco! Você vai ter que servir. Ele era tão gentil. Eu vou com vocês. Agora fique preocupado com Edgar e os outros. Será que eles estão seguros? Boa pergunta. Fomos enganados, o Imperador é um mentiroso. Ah, vá. Graças a Edgar, fugimos antes que uma desgraça pudesse acontecer. Bom trabalho, Edgar. Me aproximei da moça que nos servia a chá. Demorou muito e ela entregou o plano todo. Então já era hora de você faturar, hein? Vou lavar a boca com sabão, a dama aos presentes. Fui perfeito cavaleiro. Não, o estrago tá ali ainda. Quem era guest era o Léo, né, que morreu. Acho que eles vão continuar na party ainda, acho. O General Léo se foi, o Kefka o matou. Sr. Léo, morto? Que desperdício. Era o maior dos soldados imperiais. Realmente, era muito bom mesmo, Char. Ó, Lutz. Mais uma, valeu, Júlio. Obrigado. Precisamos repensar nossos planos, vamos voltar para o barco. Posso acompanhá-los? Quem é você? Ele é um dos habitantes dessa cidade. Ele é descendente dos guerreiros magos. Acho que ele pode nos ajudar muito. É de se esperar que o Império demonstre logo a extensão da sua nova força. Eu também vou. Não, acho que não.
Ah tá, lugar de criança é em casa. Quê? O que esse professor de aeróbica tá falando? Garotinha atrevida. Ah, vou pintar o seu retrato. Não, pare. Tá bom, já que insiste. Sim, melhor. Vamos. Agora é a pior parte, montar a party com tudo isso de gente. O que foi, paquerador? Quantos anos você tem? 10. Por quê? Ih, já tá querendo... Ó, a pedofilia já tá querendo chavecar a menina de 10 anos. Para com isso, Edgar. Eu também vou. Ó. Você virou mulher rápido demais. Droga, Edgar. Pega leve, tá? Mano do céu, velho. Que isso, cara. Que errado, mano. Como assim, velho? Para com isso, jogo. Você é louco. Vamos salvar aqui. Agora, o que temos a fazer? Deixa eu entrar no barco pra trocar a party, que eu quero trocar o time. O Império foi para o portão selado, só atrás de umas estátuas ou algo assim. Estão atrás. Não! Oh, todos Esper. Penso que foram eles que abriram o portão. As estátuas devem ser próximas. Quando pusermos as mãos nelas, vamos ter tudo o que sonhávamos. Vem rápido. Ô, louco. Aí sim, esse negócio. Tá de hack, menino. O que foi, Terra? A ilha, o mundo está gritando de dor. Esse negócio de Terra gritando de dor, aí eu conheço de outro Final Fantasy, né? Que, por sinal, veio depois desse. Coincidência? Ou simplesmente fato? Até quando seremos manipulados? Ih, rapaz. O que tá acontecendo? Assim, uma parte do continente foi pra cima? Que viagem é essa, velho? Isso é poder, isso tem minhas magicites, agora nada pode me impedir. A origem de toda a magia, aquelas estátuas. Dizem que, de alguma forma, uma neutralizou o poder da outra e elas se selaram para sempre. Se as três estátuas vierem a perder o alinhamento, o desequilíbrio gerado irá mudar a face do planeta. O quê? Para o continente voador, decolar, ainda não decolar. Não, ainda não, quero trocar a parte. Vamos lá. Terra, Loki, Edgar. Agora eu não sei se eu ponho o Gal ou se eu ponho o Estrago no time. Não sei agora, fiquei na dúvida. A vantagem do Strago é que eu posso controlar, né? O Gal... Eu tenho que pegar as habilidades dele e tudo. Não sei agora o que eu faço. Vou punhar as séries. Ó o Dúvida Cruel. Acho que vou deixar o Strago no time. Gostei dele.
Só preciso ver como que ele aprende as habilidades novas. Depois eu vou dar uma pesquisada, se alguém puder pesquisar pra mim. Kirin. Tá bastante aí. É, literalmente. Vou colocar um Esper nele aqui, porque agora eu preciso aprender. Stamina, HP, Força, Strength. Vou colocar o Ifrit nele. Bom, se eu não vou usar mais o Gal, então não preciso necessariamente ir lá pra terra dele e ficar farmando. Agora, não sei o que tem que fazer. Bom, eu tenho que ir pro continente lá em cima, né? Mas eu acho que posso fazer outras coisas. Que eu não sei, faço a menor ideia por quê. Acho que eu vou encerrar agora a live e eu faço as coisas offline aqui, porque... vou dar uma farmadinha de leve aqui. Fazer sem live é sacanagem. Não é muito produtivo. Eu pesquiso também mais sobre os... habilidades do estrago e tudo mais. Bom, então é isso aí, né? A gente vai encerrar por aqui então o Final Fantasy VI por hoje. Vamos dar uma olhadinha nos loots e nos asters. A galera também já demandou. Já? A galera demandou também. Então eu vou encerrar por aqui então. Só contar os loots aqui, pra ver. Ah, deu 2 horas de live.
dois roletas aqui. Aí eu faço as coisas offline aqui e aí eu... Nas... Quarta-feira que vem a gente continua. Eu dou uma pesquisada também aqui que eu preciso. Se tem alguma side quest, sei lá, alguma coisa pra fazer, faço na próxima live. Vamos lá. Trezentão, vai, beleza? Sim, já começaram bem. Hein? 300 mais. Cenzinho, 400. E a última. Vou olhar os Acer também, né? 150, né? É dobrado. Vou jogar os Astros aqui pra ver se tem alguma coisa. É 7, né? Não teve os Astros, então é só isso mesmo. Então... 150. 22 pessoas, certíssimo, é. Uhum. Acho que o Hugo deve estar com. Ou trocou o horário dele pro trabalho, ou sei lá. Alguma coisa, né, mais. Mais maior aconteceu. Vamos lá, vamos dar uma raid no Tom. E aí. Amanhã a gente volta. Lá por volta do meio-dia, mais ou menos, com jogos indie. Amanhã tem só jogo indie, são 3 jogos indies que eu vou fazer amanhã. E é isso aí, pessoal. Foi esse bem, forte abraço, até a próxima live e fui!